Bom dia a todos. Um dia desse alguém me perguntou, um produtor daqui, me perguntou se a tilápia produziria nesse tanque, porque ela precisava cavar um ninho para reprodução. Olha aí o resultado, ó. Porque teoricamente o tanque é revestido com cimento, elas teriam dificuldade, mas claramente não tem, tá? Tem cardumes de alevinos de tilápia. Agora no tanque, tá bom? Muito bem. Esse vídeo de hoje é para mostrar o nosso quarto tanque, que é esse cara aqui, ó. A gente começou a construção agora. E já começamos com uma novidade, que é a colocação dessa coluna de concreto com essa forma de tubo de 150 para ela servir de apoio para o airlift, tá? Vou mostrar para vocês só um detalhe aqui, só dessa curva. Ela é uma forma de concreto que a gente coloca os ripões, a gente reutiliza ela, tá? A gente não perde o tubo. Então a gente já fez muita coluna com essa mesma forma, né? Coloca dois ripões, rasga ela de ponta na outra e utiliza ela para fazer as colunas, tá? Novidades nesse tanque aqui: primeiro vai ser o tamanho. Aqui vai ser um tanque só para tilápia. Esse é o maior tanque que a gente tem. 7,1 trocado de diâmetro. E aí a gente vai revestir ele do mesmo jeito. Já revestimos a sapata com esse plástico preto, como no outro tanque, tá vendo? A gente vai continuar revestindo o resto. E a gente já vai fazer ele com escada, para facilitar o acesso, para limpeza, para despesca, tá bom? E a gente vai fazer o filtro dele para ele mesmo, né? Então, provavelmente aqui na lateral, a gente vai fazer um filtro biológico para controlar a amônia, tá bom? De acordo com as mudanças, eu vou postando mais vídeos. E qualquer dúvida, vocês coloquem no site, por gentileza, nos comentários. Um bom dia para todos.